Claro que fica bom, bicho. Boa ideia. Boa ideia. Gangster. Tu passa alguma coisa pra ele torrar assim? Nada. É só deixar lá dentro, fechado? Com tudo dentro já? Menos o ovo. Também. Um X tudo de rua? Não, não agora, dou vontade de comer à noite. Nossa, toda vez que a gente voltar pro chão, a gente parava em algum lugar. Madrugada. E olha, que eu não era gorda, tá? Igual eu gosto agora. Tu não era gorda igual tu é agora? Sério, todo dia eu voltava do show e comia um cachorro quente, um x-tudo, um x-bacon. E eu não era gorda igual eu sou agora. Sério? Ô, Vitz, maneira aí, né? Que eu não comi ovo nem a Nath. Relaxa. O quê? Eu não vou comer, não. Aí, ó, pronto. Pronto. Aí, ele não para, não. O quê? Dá uma mordida agora pra você ver se tem a casca. Deixa eu ver. Vai pro marquinho, amor. Nossa! A casca aqui. Vai fazer um bife pra mim amanhã. Ô, cara, animal. Muito bom. Por que tu não abre uma lanchonete quando tu sair? Tá, e o Pepa pediu pra eu fazer pra ele fazer um bife pra mim. Esqueci. Por favor. Como é que você tá passando café? Eu não, que eu botei um pouquinho de café ali. Não, porque já tinha passado, na verdade. Mas daí ficou muito forte, aí eu coloco um pouquinho de água. Mas não dá diferença, não. Porque eu fervi o café na água, entendeu? Então ele ficou muito forte. Ouviu? Entendeu? Entendi. Eu sempre faço isso quando fica mais forte. Agora tá na textura boa. Vamos decidir. Coração está linda. Vamos decidir. Esperando uma resposta. Dormir agora. Bom apetite para quem está na mesa. E que é? Quem? Ele parece com quem? Uhum. Sou melhor do mundo ir pra Goiânia. Parece o quê? Melhor do mundo ir pra Goiânia. Melhor do mundo ir pra Goiânia. Nossa, porra. Forte. Troca ali, ó. Eu botei mais água porque ficou muito forte. Viu que eu te falei, ó? Três colherzinhas. Pra passar no... Fora que vazou. Se você for passar ali no... Não, ó, presta atenção. Se você for passar ali no coador, você tem que colocar o quê? Seis colheres. Se você for ferver na água, três colheres já ficou forte. Aproveita o programa do Google pra anunciar. Vou abrir uma lanchonete. Imagina a gente discutindo ao vivo no programa do Google. Só uma mongoloide mesmo. Eu vou me esconder atrás do pintinho amarelinho. Discutindo a pinta uma vez, mas... O Dan falou pra mim que quem come a casquinha do pão fica mais bonito. Quem come mais... Hã? Quem come a casquinha do pão fica mais bonito. Eu não amo a casquinha. Então eu tiro queimada assim, eu não gosto não. Oba! Ele falou que a mãe dele... Que a mãe do amigo você dele... Você é porco. Toma. Que a mãe do amigo dele falava assim, quem come a casquinha do pão fica mais bonito.
Tu nunca comeu a casquinha do pão? E você levou a sério a casquinha do pão? Ridícula. Você levou a chave da casquinha do pão a sério, né? Não, eu tô comendo agora. Mentira. Tira tudo. Quando é preto, eu não gosto, não. Porque fica um gosto de queimado. Preconceito. Eu não vou ver. Esse daqui, minha filha, é da cor do carvão. Ah, é? Uhum. Bem, bem. Da cor do rabo. Ai. Eu amo. Não tem preconceito. Foi. Vem beber. Ui. Quem entrou na dispensa? Tá com gosto de bro... De bolo. Você põe integral. Bolo solado. Nossa, cara. Eu acho que eu vou mimir. Lá vai meu espírito doendo. O coelhinho tá lá ainda? Nasceu os filhotes. Nasceu. Vai nascer? Nasceu. Nasceu nada. Tem que ser a Karine pra estragar lá do outro lado, ela mete o bedelho. Não, eu tô... Ué, como que eu não vi? Eu ia enganar ele. Já viu o filhote de coelho? Hã? Já viu o filhote de coelho? Nunca vi. E teu já não? Nem eu. E filhote de pomba? Verdade, eu nunca vi enterro de anão. Será que anão não morre? Eu acho que eles vivem pelo menos até os 150 anos. Mínimo. O gato come filhote, né, quando nasce. O gato. Nunca vi um anão negro. Anão negro eu já vi. Anão negro. Óbvio que existe anão negro. Aqui, ó. Eu nunca vi um anão negro. Tem essa emissora aqui, gente. Tem? Já vi uma anã japonesa? Já vi. Nunca vi uma anã japonesa, só a Nath. Eu já, coitada. Nunca vi gigante falando. Não fale assim do Tamagotchi. Aquela que era a filha daquela. Tamagotchi. É, do piolho. Fica assim, ó. Falou cabelo altão. Cheio de piolho. Anã japonesa. Meu filho, nunca faz nada. Crente sou eu, uma doméstica, dona de casa. Não, o que tem? Já viu esse clipe dela? Ela é anã? Não, tem a filhinha dela que é anã japonesa. Anã japonesa? Uhum. Aí é japa, tá conhecida. Ninguém sabe. A japa, às vezes, de longe, parece que ela é encurtadinha, né? Eu sou o quê? Encurtada. Parece um... Mas coitado. Aqui, ó. Aqui dá cordinha. Gente, vocês falam que eu sou baixa, eu sou da tamanho da Flávia. Não, parece você um pônei. É que tu é... Tu você parece... tem minha altura, meu bem. Sério, é cara, tu parece um pônei. Mas eu sou mais esticada. Um pônei, né? Ela parece um pônei. Aham. É que ela é bombadinha e pequena. Pôneis malditos. Bombadinha. Olha lá. Oh, olha só, eu sou do tamanho da Karine. Não, eu sou mais esticada. Ela não é bombadinha, ela é socada. Ah, você é socada, eu não sou não. Eu sou alta. Sou sim. Ah. Ah lá o quê, caralho? Gente, por que vocês não ficaram comigo agora? É, bem mais. Oh, eu, você, a Flávia e a Isa, a gente tem a mesma altura. Ah, sou maior que você. Mas eu não sei, eu acho que a Karine tem alguma coisa que parece que ela é mais alta. Não sei se a perna é mais comprida, o que que é. Menos bunda. Eu acho que... pode ser. Pode ser. Aí te torna um pônei. Eu sou pônei. Caralho, parece aquela charrete, mano. Bom, então é isso. É isso, gente. Imagina um... Tá me lembrando publicitário já, gay, um pônei, modelo de São Paulo, um anã japonesa. Imagina. Coitado, olha só, cara, você não é muito mais alto que eu não, baby. É? Olha ali. Ontem, hein, Vitinho, ontem, quem foi fez a pergunta? E se ficar, tipo, tiver três pessoas, você, Japa, meu Deus. E o Vitinho, o que que acontece? Ah, aí a gente olhou pra Japa assim, ó. Valeu! Ficou puto. É, assim, ó, se ficar no grupo, tu, tipo, vocês três aí, o que que ia acontecer? Aí eu e ele se olhou. Ele se olhou e falou assim, ó. Valeu, Japa. Crente que a gente ia falar que a gente... Um beijo do gordo. Mas claro que vocês vão fazer isso. Óbvio. Óbvio, vocês acham que tá na cara. Não vai ficar assim, não, gente. Não, mas se ficarem... Não vai ficar assim. Não, mas se ficar. Se ficar nós três, vocês vão, vocês dois vão ficar... olhar pra mim e falar assim, ó. Claro, tchau. Valeu. Foi bom te conhecer. Se ficar... Se ficar, quando chegar em quatro pra cada lado, ó. Acho que o grupo já separa, abre.
Daí vai ter o fazendeiro. Que vai ter fazendeiro, o quê? Ele jogou essa aí ontem, eu acho que pode ser que sim. Por quê? Entendeu? É óbvio, brother. Óbvio? Isso é óbvio. Isso eu já converso com o Vitor desde a da primeira semana. Mas será que vai ter fazendeiro pra tirar um? Não, mas vai ter um pica. Eu acho que não. Claro que e tem que ter um pica. Como é que a gente vai se votar? Se acabar os grupos. Ah, é verdade. Tem que ter um pica. Daí vai ter as provas. Em vez de ter uma prova que divide cigarro e tal, vai ter o fazendeiro. Vai ser o cara que provavelmente é o que manda, entendeu? Daí ele não faz nada, todo mundo trabalha. E ele indica um pra roça. Ele indica um pra roça. E os outros dois mais votados vão pra frente e ele escolhe o cara. Pode ser. Faz sentido, né, brother? Tipo, uma cigarra, entendeu? E o resto por mim. É, isso aí. Agora só temos quatro. Não, cinco ainda. Falta sair mais uma, duas pessoas, né? Tem mais duas roças ainda pra sair alguém. A mulher vai já ficar em três. Tô falando sério. É verdade? Demole? Se a gente demole, vai ficar em três. Correto. Eles vão em toda uma pessoa. Eles vão vir, vão botar tudo na Angelice agora. Pum. Eles vão vir posso com... falar? Isso que eu ia te falar ali no espelho. Aproveita todo mundo aqui, já vou falar. Que a gente tava conversando ontem. E assim, eu quero te proteger entre minha amiga, só que eu acho que você vem que corre nele. Por quê? A gente vai dançar. A gente vai dançar nessa. Não é, não é isso. Se a Angelis for pra roça... Eu sei. Tá, mas se, você explica pra ela. Se a Angelis for pra roça, ela vai escolher um do nosso grupo pra ir. Uhum. Ela falou que não vai escolher lá, né? Eu não já vai. Sei, ela falou. Ela vai botar... Não, ela falou que não vai escolher. Ela falou que não vai proteger grupo nenhum. Mas, com certeza, lá eles vão empurrar a Manu. Eles estão jogando. Porque, sabe o que é? Mas ela vai tirar a Manu, que ela nunca vai escolher a Manu. Ela falou. Se, ó, se vierem quatro... E se for alguém do nosso grupo, claro que ela vai escolher do nosso grupo, porque ela nunca vai botar Manu. Não, eles estão jogando. Se eles combinaram quatro pessoas ali em Vila Angelis, quatro. Eles combinaram. Com certeza. Mas ela já sabe. O assunto chegou.